verdade, eu tenho que dizer que eu não sou nem nunca fui uma contadora de histórias. Eu acho que sou e sempre fui uma contadora de emoções. Escrever é a minha melhor forma de estar junto com as pessoas. Quando disseram que era a Jane, todo mundo aplaudiu e as pessoas começaram a conversar e a perguntar sobre os personagens, a perguntar de um livro.